No último sábado, a cooperativa de crédito Sicoob Montecred realizou a 10ª edição da campanha de doação de sangue. Confira. Esta é a 10ª edição do evento realizado pela cooperativa em parceria com o Hemocentro de Uberlândia. Assim como nas outras edições, a doação foi realizada na Escola Estadual Professor Vicente Lopes Pérez. Importância muito grande para nós do Sicoob Montecred, para Monte Carmelo, para o Hemocentro Regional de Uberlândia, que a gente sabe que ele atende Monte Carmelo e região. E para nós é uma honra poder estar com eles aqui já pela 10ª vez, né, pelo 10º ano consecutivo. E mais honra ainda a população de Monte Carmelo ter abraçado essa causa junto com a Montecred. Nós temos várias entidades que apoiam, que trabalham com a gente nessa campanha. E sem parceria a gente não faz muita coisa, né? Então, além dos parceiros, da população de Monte Carmelo que está com a gente, aos funcionários da Montecred também, que isso aqui é um trabalho voluntário que a gente faz. E todos os anos o pessoal madruga, acorda cedo e vem trabalhar com a equipe do Hemocentro. Isso é muito gratificante. A doação é simples e rápida, e é capaz de ajudar muita gente. Esse é o pensamento de várias pessoas, como a dona Maurina. Olha, eu acho importante demais, né? Porque quantas pessoas, às vezes, morrem porque não tem um sangue para ser doado, né? Então a gente faz a parte da gente, porque hoje é alguém precisa, amanhã pode ser eu, né? Ou algum filho, ou a gente tem que pensar assim, né? Doar, ajudar o próximo. Então, esse é o 10º ano da campanha, né, que mostra a relevância dessa ação que é desenvolvida aqui por todo esse tempo. Ela sempre acontece no mês de julho, nos últimos anos tem acontecido nesse mês, porque é uma época em que existe uma grande necessidade no Hemocentro. Em virtude das mudanças climáticas, o número de doadores acaba caindo e a nossa necessidade aumentando. Então, com certeza, é uma possibilidade para a população, mais fácil para a população doar, e para nós um grande ganho para poder ajudar na manutenção do estoque. Nesta campanha, há uma limitação de doadores, mas as doações podem ser feitas no próprio Hemocentro em Uberlândia. É necessário a gente explicar que nós temos uma limitação de senhas em virtude da nossa capacidade de atendimento. Então, a capacidade de atendimento é determinada pelo número de funcionários, pelo número de cadeiras de coletas que nós temos. Então, em virtude disso, a gente consegue atender em torno de 120 pessoas, que é a nossa expectativa aqui hoje. Quem por alguma razão ou não pôde doar aqui, não pôde vir aqui hoje, pode ir até o Hemocentro. O horário de funcionamento é de segunda a sexta, das 7 às 11h30. Na segunda e quarta, o Hemocentro funciona à tarde, das 14 às 17 horas, e no último sábado do mês, das 7 às 11h30.